Pessoal, tudo bem com vocês? Na no vídeo de hoje a gente vai fazer juntas essa caminha para pet. Olha só que coisa mais linda, gente. Ficou um tamanho muito bom, com esse detalhezinho em couro. Olha só que coisa mais linda esse detalhe em couro, ossinho aqui douradinho deu todo uma, um charme na caminha, tá bom? Essa combinação de cores também ficou muito linda, muito linda. Eu vou ensinar vocês a fazerem. É, essa subida de carreira aqui ó, que ela não precisa de acabamento, aquelas duas últimas carreiras de acabamento eu vou estar tá ensinando no vídeo, tá bom? É, você faz a base aqui, depois você vai subir aqui ó, fazendo essa, esse detalhezinho aqui, tá? Vou estar tá ensinando esse essa subida de carreiras, a gente tem bem poucos arremates, tá bom? Aqui nessa peça é uma coisa boa, eu não gosto muito de arremate, então Pra mim ficou muito bom essa questão de não ter muitos, muitos arremates, tá bom? para essa caminha, eu utilizei fio de malha. eu né, Esse aqui foi o fio que eu comprei, tá? Eu compro, como eu já falei várias vezes, eu compro o fio residual, ele não tem uma marca específica. É, eu não, não tenho como dizer para vocês, ó, eu comprei desse lugar, daquele lugar. Eu vou num aviamento na minha cidade, procuro, olho o fio que eu gosto, que eu acho interessante e, e compro. Tá bom? Infelizmente não tem uma marca específica que vocês vão poder fazer exatamente igual. Você vai ter que ir no aviamento, vai ter que procurar o fio, tá? E, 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 e ver se encontra o mais próximo possível. Tá bom, eu peguei nessa cor aqui, ó. Esse cinza aqui, ele é um fio um pouco mais grosso, a, te, a, a textura dele é um pouco mais grossa, mas ele não é muito largo. Aqui, ó, ele tem menos de dois centímetros, ó. Tá? A largura dele é menor que 2 centímetros. Só que ele rendeu bastante, porque ele é um fio grosso. Ele é um, tipo, um moletãozinho, assim, sabe? E ele tem bastante elastano. Gente, esse fio rendeu muito. Eu fiz toda a base com ele. Fiz mais essas duas, essas três carreiras aqui, ó. Na cor cinza, tá? Então, ele rendeu bastante. para então, para esse, para essa caminha, eu usei um quilo desse fio. Usei esse laranja aqui, ó. Desse laranja aqui, ele veio mais fino, ele é mais fininho que esse cinza, tá? Mas ele também tem dois centímetros de largura, também rendeu bastante. E eu também usei o branco, tá bom? O branco também, ele é um pouco mais fino que os outros dois, mas ele é um fio, deve ter também aqui, acho que um centímetro e meio, um centímetro e meio mais ou menos. É quase a mesma coisa do cinza, tá? Só que ele é mais fininho. Então foram esses os fios que eu usei, tá? Nesse aqui cinza eu usei um quilo, sobrou só isso, tá? Então praticamente um quilo. No laranja eu usei 300 gramas e no branco eu também usei 300 gramas. Então para fazer essa caminha aqui eu gastei um quilo e 600 gramas de fio, tá? Eu utilizei também um pedaço de couro, um pedacinho de couro assim, deu 8 centímetros, esse corinho aqui eu cortei 8 centímetros. Pra tá colando ele. Eu utilizei esse detalhezinho aqui, ó, em osso, num, um formato de ossinho, mas você pode estar tá usando outro. Eu trouxe até um biscoito aqui, ó, de um outro de, de um de cachorrinho também, se caso você quiser usar, eu não usei porque ele era amarelo, então não ia combinar muito com, a, com as cores aqui do da caminha, mas se você fizer em amarelo, por exemplo, você pode estar tá usando um cachorrinho no lugar do ossinho, tá? A gente vai usar uma agulha de tapeceiro para estar tá fazendo os arremates. Nesses fios aqui, nessa espessura aqui, eu usei essa agulha aqui, ó, tá? Ela é seis e meio, tá bom? Mas vai depender do fio que você vai usar. A tesoura para fazer os arremates e uma cola para estar tá colando os arremates e colando também o detalhezinho aqui. Lembrando que a quantidade de fios que eu tô falando para você que eu usei é, nesses fios aqui, nessa grossura, nessa espessura que eu tô usando, tá? Tem fio que rende um pouco mais, tem fio que rende um pouco menos. Então, se você usar um fio similar ao meu, você vai gastar mais ou menos essa quantidade de fio, tá? Eu lavei em média 8 horas, de 8 a 10 horas, para confeccionar a caminha. E eu gastei uma média de 60 reais aqui de material, tá bom? E, assim, uma sugestão de preço, tá? Porque essa caminha aqui eu fiz para o meu cachorro. Eu vejo as necessidades aqui em casa e eu penso, eu não vou comprar, eu vou fazer. <laughs> então eu vi a necessidade aqui do nosso cachorrinho aqui que fica dentro de casa. Eu tenho três, dois ficam fora de casa e um fica dentro de casa. Então essa, essa que a gente fica dentro de casa aqui, ela tava precisando de uma caminha. Então eu decidi confeccionar uma caminha para ela e também ensinar aqui no canal, tá bom? É, eu fiz também Pra ela não ficar no seco assim, direto no fio de malha, eu fiz também um colchãozinho pra ela, ó. Assim, ó. Tá? Eu fiz um colchãozinho pra ela aqui, ó. Ficou assim. Eu comprei o tecido, tá? Eu comprei o tecido. Comprei o zíper. E comprei essa espuminha aqui, ó. Tá? Aí eu pedi, então, pra costureira fazer pra mim. Ela fez. Ficou bem legal. Tá? E ela de quebra também fez um ossinho. Um ossinho para decorar a caminha dela, tá bom? Mas aqui com esse, com esse modelinho aqui, você pode fazer N coisas, tá? Várias coisas você pode fazer. Eu usei esse detalhe aqui porque eu gosto de coisa mais delicada. Mas você pode também estar tá fazendo com a cor branca, por exemplo, você pode estar tá fazendo um ossinho de crochê para colar aqui na frente, tá? Você pode estar tá usando é, gravando o nome, por exemplo, se alguma cliente sua encomendar uma caminha para pet, você pode estar tá gravando o nome do cachorro no couro e colar aqui na frente ou aqui atrás, ó. Tá bom? Existem várias possibilidades, é só você usar a criatividade, tá bom? Deixar aí a criatividade aflorar em você e, e é isso, tá bom? Vamos pra aula? Lembrando sempre, né? Se inscreve no canal, deixe um comentário aí, uma sugestão do que você quer aprender, do que você gostaria de aprender, tanto em fio de malha, como no Barbante, como no Amigurumi, tá bom? Deixa nos comentários, eu vou estar tá, é, respondendo vocês com muito carinho, com muita atenção. Também tem o meu Instagram, Ateliê teletalita chimizo. Pode me seguir lá, tá bom? E se você fizer alguma coisa é, das minhas aulas aqui, você quiser postar no Instagram, eu vou gostar de compartilhar e de, ver, e de ver o seu trabalho também, tá bom? Vamos lá pra aula? Vamos lá começar, então, a nossa aula de hoje. A gente vai começar fazendo um nó corrediço, tá? Já tem o passo a passo aqui do nó corrediço aqui no canal, se você ainda não sabe, o nó corrediço é a correntinha, tá bom? Pode ir ali nos vídeos que tem ensinando. A gente vai fazer 31 correntinhas, tá? 31 correntinhas. Eu vou fazer as minhas 31 correntinhas e eu já volto aqui pra gente continuar. Fiz aqui as minhas 31 correntinhas, tá? A gente ajeita o fio assim, ó. Ela tem que ficar retinha, tá? Se ela ficar torta, o teu trabalho vai ficar torto também. Tem que deixar bem retinho assim, ó, ajeitando ela, tá bom? Agora a gente vai voltar essas correntinhas aqui fazendo meio ponto alto. Para cada correntinha dessa que a gente fez, a gente vai voltar fazendo um meio ponto alto. Tem aqui no canal também ensinando a fazer o um meio ponto alto. Você vai laçar o fio, você vai pular essa argolinha aqui e essa argolinha aqui. Nessa daqui, você vai fazer o seu primeiro ponto, meio ponto alto, tá? Nessa argolinha aqui. Você pode pegar tanto essa argolinha de cima aqui, como a gente pode estar tá pegando atrás aqui do ponto. Mas eu vou pegar essa daqui, que vai dar certo também, fica mais fácil, tá? O meio ponto alto você ficou com três laçadinhas, vai pegar o fio do novelo e vai tirar os três, tá bom? Esse primeiro aqui, ó, essas duas primeiras correntinhas que a gente deixou. Vai ser o nosso primeiro ponto alto. Esse aqui vai ser o nosso segundo ponto alto. A gente vai voltar fazendo um meio ponto alto. Falei errado, né? Eu falei ponto alto. Um meio ponto alto para cada correntinha. E no final a gente vai estar tá com 30 meio ponto alto, tá? Ó, você vai pegar essa laçadinha aqui, ó. Pega o fio, tá? E tira todo ele. Laça o fio. Pega a correntinha aqui do, do que a gente fez. Puxa pra frente assim, ó, e tira todo o fio, tá? A gente vai vai fazendo, então, você vai fazendo aí um meio ponto alto para cada correntinha dessa que a gente fez. Quando eu terminar as minhas aqui, eu já volto pra gente continuar. Eu acabei esquecendo de falar, né, alguma coisa, um, algo bem importante para vocês. É, tem muitas pessoas aqui no, no canal que elas estão migrando do crochê tradicional pro, pro fio de malha, né? Então é sempre importante você estar tá ajeitando os pontos aqui, ó, tá? Ah, quando você termina a carreira você ajeita os seus pontos assim, ó, dá uma esticadinha neles, tá bom? E aqui na hora de fazer o ponto no crochê tradicional quanto mais justinho o ponto, né, mais bonito ele fica. Principalmente no amigurumi, quanto quanto mais tensão a gente tiver aqui, ó, mais fechadinho vai ficar o amigurumi, né? Só que no fio de malha é diferente. A gente tem que dar espaço para o fio, a gente tem que dar espaço para o ponto, senão ele vai ficar todo encolhido assim, ó. Então, quando você tiver fazendo a transição do crochê tradicional ou do amigurumi pro o fio de malha, você vai ter que pensar, você vai ter que treinar bastante a sua mão com relação à tensão do ponto, tá? Você vai laçar o fio aqui, ó. Você vai pegar o fio que vem do novelo, vai puxar para cá. No fio no tradicional, você teria que deixar bem juntinho assim pro fio pro ponto não ficar é, frouxo. Aqui no fio de malha é o oposto, você tem que dar o espaço pro ponto, ó. Você tem que alongar aqui, ó, tá? Não pode alongar demais, porque senão vai ficar assim, mas também não pode ficar muito juntinho, senão vai ficar tudo espremido aqui. Então, você tem que sempre alongar o ponto, tá? De preferência, deixar sempre na mesma altura, vai fechar aqui finalizar o ponto essa parte aqui, ó, também não pode ficar assim, justinha. Você tem que dar um espaço para ele, tá bom? Você tem que dar um espaço. Não pode deixar muito, senão vai ficar é, também frouxo. Mas também não pode deixar justinho como no crochê tradicional. Você tem que dar um espacinho para ele poder trabalhar. Ó, vou fazer de novo. Você laça o fio, passa aqui na argolinha, pega e dá uma subidinha nesse nesse nessa laçada aqui, ó, tá? Vem pra cá e puxa. Você vai ter que trabalhar bastante a tensão que você faz nesse fio aqui, ó. Tá bom? Não pode deixar justinho, apertadinho como nos, nos outros crochês. Tem que deixar mais soltinho, senão a tua peça vai ficar. Ó, esse aqui já ficou muito, muito frouxo, ó. Tá vendo como ele ficou uma barrigona aqui, ó? Aqui os outros ficaram just, é, certinhos. Esse aqui já ficou uma barrigona. Daí o que, que eu faço? Eu vou desmanchar esse aqui. E vou deixar um pouquinho mais justinho, mas também não tanto para não ficar é, é, buraco, mas não tão justo para também não ficar feio, assim, meio, meio repuxado o trabalho, tá? Então você vai praticando, praticando, tá bom? Quanto mais você praticar, melhor vai ficar o seu trabalho. Ele vai ficar assim, depois você vem e ajeita ele aqui, ó. Porque o fio de malha, ele vai se amoldando. Conforme a gente vai mexendo nele, ele vai se amoldando, tá bom? Ó, ficou assim. Agora, a gente vai vir aqui, vai fazer duas correntinhas, tá? Duas correntinhas, e vai virar o trabalho, ó, daqui a gente vai passar pra cá, tá certo? Deixa eu pegar um pouco de fio aqui. E agora, a gente vai voltar fazendo um, um meio ponto alto para cada meio ponto alto de base que a gente fez tá? Nessa carreira aqui a gente vai fazer assim como eu vou ensinar agora. Na próxima carreira vai ser diferente, tá? Aqui você vai laçar o fio. Nesse primeiro ponto aqui você já faz um ponto, um meio ponto alto, tá bom? Nesse aqui, ó, nesse aqui, tá? Que ali é as correntinhas que a gente fez. Então é nesse aqui você vai voltar fazendo um meio ponto alto, um meio ponto alto para cada meio ponto alto da base que a gente fez, tá bom? No crochê tradicional, a gente pega a agulha também diferente, a gente pega assim, né? No fio de malha, a gente tem que pegar assim, porque senão vai machucar a tua mão aqui, ó. Porque como ele é um fio mais grosso, a gente precisa fazer mais força pra tá trabalhando com ele. Tá? Então, a gente vai, vai puxando aqui, ó, vai dando a distância certa aqui um do outro, a mesma distância, né? E aqui também, aqui também a mesma altura um do outro procurar quanto mais mais certinho você deixar as suas as, as distâncias aqui e aqui, mais perfeito vai ficar o seu trabalho, mais retinho vai ficar o seu trabalho. Tá? Eu vou voltar aqui fazendo meus 30 pontos baixos. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto pra gente terminar a, essa carreira. Aqui, ó. Tô aqui na minha carreira finalizando, então a gente vai contar esse aqui como nosso primeiro ponto baixo, tá? Essas correntinhas que a gente faz para virar, a gente com conta como nosso primeiro ponto baixo, tá bom? Aliás, nosso primeiro meio ponto alto, desculpa. Nosso primeiro primeiro meio ponto alto. Então, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 e aqui nas, nas argolinhas que a gente fez para virar 30, tá? Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer duas correntinhas de novo, tá bom? E vai virar o nosso trabalho novamente, tá? Só que agora a gente vai fazer diferente. Para nossas carreiras subirem bem retinhas, a gente vai pular esse primeiro ponto aqui, ó. A gente vai pular esse primeiro ponto. E vai começar a fazer no segundo ponto, tá? Vou ensinar vocês como. Aqui tá o meu primeiro, aqui. Segundo. Opa, fiz um ponto alto aqui. Às vezes eu, eu me confundo. Quando eu vou começar a carreira, eu faço ponto alto em vez de fazer meio ponto alto, tá? Vou fazendo aqui meio ponto alto até o final. Você pode também tá fazendo essa base com ponto alto também, tá? Não tem problema. Só vai dar um pouquinho de diferença no final com relação ao tamanho. É no comprimento daí. Na largura não, mas no comprimento vai dar um pouco de diferença, mas não tem problema também, tá? Eu só fiz o meio ponto alto porque eu acho que fica mais firme a base com o meio ponto alto. Com o ponto baixo também fica bem firme, tá? Só que ele demora mais para crescer, porque o ponto baixo, ele é menorzinho, o meio ponto alto é um pouquinho maior e o ponto alto maior. E tem o ponto alto duplo, que é maior ainda. Então, eu não gosto muito de trabalhar a base com ponto alto, porque senão não fica muito firme a base, né? E o ponto baixo, ele demora um pouco para crescer o trabalho. Então eu fiquei no intermediário. Preferi ficar no intermediário entre o, o ponto baixo e o ponto alto. Eu escolhi o meio ponto alto, que ele é bom também, tá bom? E aqui eu vou fazendo meio ponto alto até o final do meu trabalho. Quando chegar aqui no finalzinho, ó, eu venho explicar para vocês como é que a gente vai, vai chegar com 30 pontos no final da carreira, sendo que a gente pulou o primeiro aqui, tá bom? Já volto.

29 e 30. Eu vou fazer aqui naquelas correntinhas que a gente fez para virar o trabalho, tá? Nessas correntinhas aqui, ó. Não sei se vocês conseguem enxergar, ó. nessas correntinhas aqui, ó, que eu fiz para começar o trabalho. Coloco ali, ó, pego o fio que vem do novelo, puxo, pego o fio de novo e finalizo o ponto. A gente faz duas correntinhas para virar o trabalho. Fiz duas correntinhas. Viro o meu trabalho para cá, tá bom? E volto fazendo então aqui os meus pontos meio ponto alto. Vou pular esse primeiro ponto aqui e vou começar aqui no segundo, tá? A gente vai repetir esse processo aqui, ó. Vou continuar fazendo, vou fazer mais uma vez com vocês, tá? Vou continuar fazendo aqui os meus meio ponto alto. Quando chegar aqui no final, eu volto pra gente continuar. Pronto, tô chegando aqui no final da minha carreira, tá? Fiz os meus pontos aqui, agora eu vou fazer os dois últimos para mostrar pra vocês, que é esse aqui, ó. Esse aqui, tá? E aqui o último aqui nas correntinhas que a gente fez para virar o nosso trabalho. Aqui. Tá bom? Pronto. Feito isso, agora eu vou fazer duas correntinhas e vou virar o trabalho, tá bom? A gente vai trabalhar dessa mesma forma aqui no total de 27 carreiras, tá? Você vai contando aqui, ó: uma, duas, três, quatro. A gente fez quatro aqui e você vai continuar fazendo aqui as suas carreiras no total de 27 carreiras. Como é que você vai identificar? tá vendo ó, aqui a gente fez uma aqui esse relevinho aqui ó que essa cor é um pouco mais difícil de enxergar né mas aqui ó aqui é o, o lado direito aqui é o lado avesso do ponto aqui é o lado direito aqui é o lado avesso se você tem dificuldade para enxergar é, diferenciar as carreiras você pode pegar um papelzinho e tá anotando por exemplo aqui a gente fez quatro né ó uma, duas, três, quatro. Você faz quatro risquinhos lá no papel. Quando você fizer mais uma, faz mais um. Fizer, Fez outra, faz mais um risquinho. Tá? Eu acho mais difícil de ficar parando para riscar, até porque a gente pode esquecer de riscar um, uma carreira ou outra. Então, o melhor mesmo é você aprender a olhar o lado direito do ponto e o lado avesso. Ó, esse aqui é o lado direito, e esse aqui é o lado avesso, tá? Então, você vai contando. Uma, duas. Três, quatro, cinco, tá? No total, vão ser 27 carreiras. Eu vou fazer as minhas 27 carreiras e eu já volto pra gente continuar o trabalho, tá bom? Terminei aqui as minhas 27 carreiras, tá? Meu trabalho ficou assim, ó, ficou bem comprido, tá bom? Só não dá pra mostrar tudo na câmera, tá bom? Mas vamos lá. A gente terminou, então, aqui as nossas 27 carreirinhas e a gente parou por aqui, nosso último ponto, meio ponto. A gente vai fazer uma correntinha e vai girar o nosso trabalho assim, ó, tá? A gente estava fazendo as carreiras assim, né? Pra cima. Agora, a gente vai girar pro ladinho assim, ó. E vai fazer uma carreira de pontos baixos aqui na lateral do nosso trabalho. Na verdade, a gente vai fazer em todo o trabalho, tá? Uma carreira de pontos baixos. Aqui ó, nesse primeiro, nesse último meio ponto alto, a gente vai fazer um ponto baixo. Ó, um ponto baixo aqui, tá bom? Agora a gente vai vir aqui ó, nesse, nesse intervalinho aqui ó, e vai fazer mais um ponto baixo, tá? Aqui nesse buraquinho que ficou, você pode fazer ou aqui, né? Ou você pode fazer no buraquinho. Eu vou fazer no buraquinho pra preencher esse buraquinho um pouco, tá bom? agora aqui nesse meio ponto alto a gente vai fazer mais um e assim a gente vai fazendo por toda essa lateral tá um ponto baixo ó aqui a gente vai fazer mais um a gente vai fazendo um ponto baixo só não dá para fazer muitos porque senão vai ficar muito muito cheio né vai ficar é, é, como é que se diz assim vai ficar assim ó o nosso trabalho só não pode fazer muito porque ele vai fazer assim para cima tá eu vou fazer aqui os pontos baixos, eu vou ver quantos Deus, quantos pontos baixos deu. Aí você pode fazer o mesmo aí também no seu no seu trabalho, tá bom? Eu vou fazendo aqui os pontos baixos aqui na lateral e eu volto para falar pra vocês quantos pontos baixos deu para você fazer também aí as quantidades certas de pontos baixos para não ficar demais, tá bom? Já volto aqui. Fiz aqui, ó, a minha lateral todinha de pontos baixos, ó, e ficou com 41 pontos baixos, tá? Não tem problema se ficar com 40 ou 42, tá? Pode oscilar entre um e outro. O importante é que esse lado aqui tem a mesma quantidade de pontos que esse lado aqui, porque como você vai subir as carreiras depois, é... É importante que os dois lados tenham a mesma quantidade de pontos. Senão, aqui vai ficar uma base maior, esse lado, e aqui vai ficar menor. Tá? Então, se você fizer aqui, ó, nessa parte aqui, no comprimento, 40 pontos baixos, nesse outro comprimento aqui, ó, vai ter que ter 40 pontos baixos também. Tá bom? Não tem problema se deu menos que o meu. O meu deu 41. Se o seu der 40, não tem problema. Se der 42. Se ficar nessa média aí, não pode ter muito mais, 43, 44, ou muito menos, 38, 37. Senão vai ficar repuxado o trabalho, ou vai ficar aquela, aquele babado assim, tá bom? Então fica aí na média de 40 pontos baixos aqui nessa lateral e também aqui nessa lateral. Se você fizer 40 aqui, tem que ter 40 pontos baixos nessa outra aqui também, tá bom? Chegou aqui no, no final. Aqui no final da. que a gente fez os, os pontos baixos na lateral, a gente vai fazer uma correntinha e vai girar o nosso trabalho de novo. Agora, aqui, não tem erro, tá? Aqui você vai fazer um ponto baixo para cada ponto que você fez aqui na base, tá bom? A gente tava com 30 pontos baixos, então, a gente vai ter que ter 30 pontos baixos aqui. A gente estava com 30 pontos baixos, não. A gente fez 30 meio. Desculpa, 30 meio pontos altos aqui. Então a gente vai ter que ter 30 pontos baixos aqui também, tá? Aqui não tem erro, aqui é só fazer um ponto baixo para cada pontinho de base que a gente fez. Então, aqui ó, fiz uma correntinha. Agora, aqui no nosso primeiro ponto, a gente vai fazer um ponto baixo. E a gente vai voltar fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base. Que a gente fez lá no início da carreira, já aproveita e já vai arrematando aquele fio do início, lá do início das carreiras, tá bom? Você volta fazendo aí um ponto baixo para cada ponto de base, tá? Quando chegar no finalzinho dessa carreira aqui, eu volto pra gente continuar aqui, tá bom? Cheguei aqui no final da minha carreira, com 29, agora o décimo. Ah, aliás, 29. <laughs> o trigésimo, né? O número 30. Vamos ficar mais fácil assim, né? Eu vou fazer aqui na correntinha. Porque lembra que o nosso primeiro ponto foi aquelas duas correntinhas de início? Então, a gente conta esse aqui como um ponto também, tá bom? A gente pega a correntinha, a argolinha aqui, ó. E faz o nosso último ponto. Vamos fazer uma correntinha. E aqui a gente gira o trabalho e volta fazendo ponto baixo sobre. Cada é, pontinho aqui, tá? Então, é aquilo que eu tinha falado antes. Aqui vai ter que ter a mesma quantidade de pontos que você fez nesse lado aqui. Eu fiz, eu acho que foi 41, vou contar de novo. E aqui nessa minha lateral, aqui eu vou ter que ter 41 também, tá bom? Vou fazer essa minha lateral aqui, vou voltar fazendo ponto baixo. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto pra gente continuar fiz aqui a minha lateral toda, a minha deu 41 pontos baixos, né? Aqui a gente vai ajeitando assim o fio, ó. O fio de malha a gente sempre tem que estar tá ajeitando, arrumando ele, dando uma esticadinha onde ficou justo, dando uma apertadinha onde ficou frouxo, tá? É assim mesmo com o fio de malha, a gente tem que ir arrumando, ajeitando a carreirinha aqui, tá bom? Agora a gente vai girar o nosso trabalho de novo. Agora a gente vai fazer uma correntinha para virar. E aqui a gente vai voltar fazendo 30 pontos baixos, porque essa aqui é a nossa última carreira, aquela carreira que a gente fez, aquela última carreira que a gente fez subindo, tá bom? Então a gente vai voltar fazendo 30 pontos baixos e quando chegar aqui no finalzinho eu volto pra gente continuar o trabalho. Terminei aqui a minha carreira, tá? De 30 pontos baixos e foi a nossa última carreira de acabamento. Agora. A gente vai fazer uma coisa diferente, tá? Eu gosto de estar tá sempre é, testando novas técnicas, né? Novas formas de se trabalhar. E eu não gosto muito de fazer arremate. Então, é, nesse trabalho aqui, nessa caminha aqui de pet, eu vou fazer, eu vou subir as carreiras é, sem arremate, tá? Não vou fazer aquela costumeira carreira de ponto baixíssimo, tá? Agora, aqui a gente está com o nosso trabalho do lado direito. Tá vendo? Esse aqui é o nosso lado direito do trabalho. Eu vou virar ele aqui, ó, pro lado avesso. Pera aí, aqui, ó, pro nosso lado avesso, porque ficou grande a base, né? Vou virar aqui, ó, o nosso lado avesso, assim, ó. Tá? A gente tava trabalhando assim. Agora, a gente vai trabalhar assim, tá bom? Vou pegar aqui a minha agulha e vou começar a trabalhar assim, ó. Vou pegar nesse, nessa primeira correntinha que a gente fez aqui lá no início da nossa carreira de acabamento. A gente fez uma correntinha para virar o trabalho, certo? Vou pegar nessa correntinha aqui e vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu finalizei a minha carreira. Só que agora eu vou começar a subir as nossas carreiras é, da lateral do nosso da nossa caminha do pet. Vou pegar aqui, ó. Deixa eu mostrar bem para vocês. Aqui a gente tem a, a, o nosso vezinho do nosso ponto baixo, certo? E aqui atrás, que é o nosso lado avesso, a gente tem essa terceira correntinha aqui, ó, que forma o ponto. O vezinho aqui de baixo, né? Eu vou pegar aqui nessa primeira, nessa perninha de fora aqui, ó, e também nessa terceira argolinha aqui, ó, tá? Vou começar a fazer a minha carreira de pontos baixos. Vou passar para cá e vou fazer o meu primeiro ponto baixo, tá bom? E a gente vai seguindo fazendo isso por toda a nossa volta, ó. Aqui tá as duas perninhas do ponto. Vou pegar só uma dela. Pra não ficar assim tão molinho, eu vou pegar mais essa daqui, ó. Mais essa, tá bom? E vou fazer o meu ponto baixo. A gente tem que lembrar sempre de dar a altura do ponto, tá bom? Pra não ficar muito apertadinho. Só que também não pode ficar muito solto. E ele vai criando esse detalhe aqui, ó. Tá? Vou fazer mais um, ó. Pego a perninha de fora do ponto. E pego também essa argolinha aqui, ó. Desculpa o barulho da moto aí. Ó, pego essa perninha aqui. Pego o fio que vem do novelo. Dou a altura do ponto. E finalizo. Tá bom? Vou fazer de novo. Ó, aqui o nosso a nossa perninha de fora do ponto baixo e mais essa argolinha aqui, ó. Tá? Se ficar alguma dúvida que vocês não conseguiram fazer, bota ali nos comentários ou me manda uma mensagem no Instagram que eu vou estar tá retornando pra vocês, tá? Vou estar tá ajudando, posso gravar um videozinho separado explicando mais certinho, tá bom? Com a maior paciência do mundo, não tem problema. Pode me procurar que eu ajudo vocês. Vou fazer dessa mesma forma por toda a minha lateral. Quando chegar aqui nessa pontinha aqui, ó, eu volto pra gente continuar aqui essa parte do, do comprimento, tá bom? Já volto aqui com vocês. tô chegando aqui no final da minha carreira. Tá ficando assim, ó, com esse detalhezinho aqui embaixo, tá vendo? E agora, a gente vai continuar aqui. Vou fazer o meu último ponto da carreira. Pera aí, pra ficar mais fácil de vocês verem aqui. Ó, peguei a, a alcinha de cima. Essa daqui, esse é o meu último ponto daquela carreira, tá? E agora, eu cheguei na correntinha. Lembra que a gente fez uma correntinha aqui para virar o trabalho? Então, aqui nessa correntinha, a gente vai fazer um ponto baixo também, ó. A gente pega essa alcinha daqui. E a gente vai achar essa alcinha aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. A gente vai pegar essa alcinha de cima e essa alcinha aqui, tá? Sempre é bom pegar duas para dar mais firmeza no ponto baixo, tá bom? Aqui e... Oh, meu Deus, tá se escondendo. Aqui, tá? E a gente vai fazer o ponto baixo aqui, normal. Girar o nosso trabalho aqui. E continuar fazendo a nossa carreirinha aqui, ó tá pegar a alcinha daqui pegar essa alcinha aqui e fazer o ponto baixo tá bom é esse o mesmo processo aqui a gente vai fazer por toda ó que ficou ó, depois eu corto fazer por todo esse processo aqui aqui quando chegar na correntinha a gente vai fazer a mesma coisa vai pegar essa alcinha aqui e essa alcinha aqui tá vai fazer por toda a volta. Quando chegar aqui no começo da nossa carreira, eu volto pra gente finalizar elas juntas, tá bom? Pronto. Tô chegando aqui no final, tá, da, das carreiras. Aqui a gente tem os nossos, ó, como é que a gente consegue identificar, tá? Aqui, ó, os dois últimos pontos baixos daquelas nossas carreiras retas, tá? Então eu venho aqui, faço um, um mais um aqui tá? E aqui, ó, aqui o último ponto baixo. Aqui eu pego esse e pego esse. Tá bom? Ó. Esses são os meus dois últimos pontos baixos. Aqui tá aquela correntinha que a gente fez para iniciar a nossa carreira reta, tá? Aqui eu vou fazer mais um ponto baixo. Pego essa argolinha e pego essa argolinha. Tá bom? Feito aqui. Terminei as minhas carreiras. A minha primeira carreira reta. Tá bom? Agora a gente não vai fazer aquele fechamento de carreira normal do, do nosso trabalho em fio de malha. A gente vai seguir fazendo carreira é, sem finalizar, tá? Se você tem dificuldade para achar o início das carreiras, você pode colocar um marcador de pontos. Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar aqui o meu marcador de pontos. Pera aí. Deixa eu achar aqui. Você pode botar um marcador de pontos aqui, tá? Ou mesmo um pedacinho de fio de uma outra cor aqui, tá bom? É, pega uma outra cor de fio e coloca pra iniciar a sua carreira. Então, eu vou começar fazendo ponto baixo centrado. Agora a gente vai começar fazendo ponto baixo centrado, tá bom? Porque a gente precisa ter firmeza no nosso trabalho pra subir as carreiras. O ponto baixo centrado é assim, ó. Tem o nosso ponto baixo, tem esses dois, essas duas perninhas aqui, ó. Tá vendo? Essas duas perninhas aqui. A gente vai introduzir a agulha no meio dele, por isso que é ponto baixo centrado. O normal a gente pegaria aqui, né? Mas aqui para subir as carreiras da parede do, da nossa caminha, a gente vai fazer ponto baixo centrado, que é pegando no meio do ponto. Você vai colocar a agulha aqui, ó. Ela vai ter que sair assim, ó. Ó, ela já saiu errado. Ah, não, tá certo. Aqui, ó. Deixa eu tirar a agulha pra mostrar. Aqui é o nosso verso do nosso ponto. Aqui tem uma perninha, aqui tem outra e aqui é a parte de cima do ponto, tá? Então a agulha vai ter que sair no meio desse ponto, ó. Aqui você introduz, aqui tem uma, aqui tem outra, coloca a agulha no meio e ela tem que sair assim, ó. Uma perninha pra cá, uma perninha pra cá e a parte de cima. Esse é o nosso ponto baixo centrado. E a gente vai pegar aqui, vai puxar, vai dar altura pro ponto e vai finalizar. Vamos botar um marcador pra gente saber que esse aqui é o início da nossa carreira, tá? A gente bota assim, ó. Só pra gente não se perder. Ah, acabou a carreira? Não acabou a carreira, né? Pra gente não se perder, fica mais fácil colocando. Se você não tem o um marcador de pontos, você pode botar um, um fiozinho aqui assim que você já vai conseguir saber, tá? Vou mostrar de novo, mais uma vez, o ponto baixo centrado aqui tem as duas perninhas do ponto, ó. Uma aqui e uma aqui, você vai colocar a agulha no meio dela. Tem que sair lá do outro lado uma perninha também, para cada lado. A gente vai seguir fazendo ponto baixo centrado por toda essa volta. Por toda a volta aqui do nosso trabalho para aqui até chegar aqui. Quando chegar aqui no nosso último ponto baixo, eu volto pra gente continuar, tá bom? Vim mostrar aqui para vocês o que, que eu faço quando eu encontro esse, essas emendas no fio residual, né? É, tem vantagens de se trabalhar com fio residual, mas também tem algumas desvantagens, tá? Mas são bem poucas, não é um, algo que diga, nossa, não vou usar fio residual, tá bom? Encontrei essa emenda aqui. Às vezes eu deixo, tá? Dependendo de onde for, eu deixo. Por exemplo, aqui, ó. Aqui que eu deixei porque aqui vai ser o fundo. A gente vai colocar um forro aqui depois, né, que vai ser o travesseirinho da, do cachorro, a caminha do cachorro onde ele vai deitar, então não vai aparecer, tá? Mas aqui se eu quisesse dava para para fazer um arremate também, tá bom? Agora aqui, ó, se fosse para essa caminha é pro meu cachorro, tá? Eu tenho um cachorrinho de dentro de casa, eu tenho três, na verdade. Dois que ficam fora de casa. Que ficam para guardar a casa, né? Porque eu moro num terreno aqui, então a gente precisa ter uns cachorrinhos aqui para guardar. E um que fica dentro de casa, tá? Então, para esse que fica dentro de casa, eu precisava de uma caminha para ele, não queria comprar. Falei, vou aproveitar e vou criar aí uma caminha para meu cachorrinho. E assim eu já ensino também ali no canal. Então, como vai ser para mim? Eu não tirei aquela emenda ali, tá? Deixei aqui, ó. Mas, se fosse para algum cliente, eu ia tirar, tá? Não ia deixar assim, não. Vamos lá. O que, que eu faço aqui quando eu encontro alguma emenda? Aqui, eu tava fazendo o meu ponto, certo? Vou começar o meu ponto aqui, meu ponto baixo centrado. Vou pegar esse fio aqui. E vou finalizar com o fio que eu soltei ali, ó. Tá bom? Vou finalizar com ele aqui, ó. Vou deixar um pedaço pra arrematar. Vou pegar a parte que vem do novelo e vou finalizar o ponto, tá bom? Dou uma puxadinha aqui, dou um nozinho. Dou um nozinho, não aperta muito, senão vai ficar o ponto, vai ficar apertado, tá? Dá pra fazer assim, ou dá pra só seguir reto e depois colar, tá bom? Mas eu gosto de fazer um nozinho. Aqui, eu vou continuar o meu trabalho como se nada fosse nada, tá? E vou esconder esse nozinho aqui, ó. Como se nada tivesse acontecido. do a altura do ponto e finalizo o ponto. E agora eu vou rematando esses dois fiozinhos que ficaram aqui. Se você quiser se sentir mais segura, dá pra passar um pinguinho de cola e colar essas duas pontas aqui. E assim eu vou trabalhando com o meu fio, tá bom? Ó, nem dá pra ver o nozinho ali, ó. Ele fica bem escondidinho. Tá certo? Vou continuar aqui, só dei uma paradinha para ensinar vocês a fazer o arremate, tá? Vou continuar aqui a minha carreira e já volto. Terminei aqui a minha carreira, ó. Cheguei aqui no meu último ponto baixo, tá? Vou tirar o marcador e agora a gente vai fazer mais uma carreira igualzinha a essa. Ponto baixo centrado sobre ponto baixo centrado, tá bom? Vou colocar meu marcador aqui de novo. Aqui. Opa. E vou dar a volta novamente aqui, ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Ponto baixo centrado. O bom é sempre você ajeitar a sua carreira, arrumar, arrumar os pontos, né? Dar uma ajeitada nela. Porque conforme a gente vai trabalhando, a gente vai apoiando a mão, vai ficando tortinho, tá? Então, antes de começar a outra carreira, o bom é sempre você dar uma ajeitadinha nos pontos, uma puxadinha aqui, ó, uma arrumada corta o arremate que ficou aqui do daquele, daquele daquela emenda que a gente tinha tá sempre dá uma ajeitada na base antes de começar a próxima carreira tá bom feito isso agora a gente vai então fazer essa terceira carreira de ponto baixo aqui tá bom continua com ponto baixo centrado tá vou fazer a minha aqui eu já volto pronto terminei a minha terceira carreira aqui tá ficou bem retinha, já ajeitei aqui ela, já arrumei bonitinha, tá? Tô aqui no meu último ponto e agora a gente vai trocar de cor. Só que como a gente vai fazer uma caminha de cachorro, ela precisa ter aquele degrauzinho, né? Aquele degrauzinho assim para o cachorro poder entrar como se fosse uma portinha assim, tá bom? A gente então vai começar agora a fazer essa parte aqui, ó. Eu vou ensinar o arremate para vocês. A gente vai fazer um ponto baixíssimo nesse próximo ponto aqui, ó. Faz um ponto baixíssimo, tá? E arremata aqui, vamos cortar esse fio que vem do novelo. Tá? E a gente arremata aqui, ó. Vamos pegar a agulha de tapeceiro, deixa eu botar mais pra cá, aí. Você pode fazer dessa forma que eu tô falando, ó tá? Fazer um ponto falso aqui, ó. Como se a gente fosse substituir esse ponto aqui, tá bom? A gente fez o um ponto baixíssimo nesse próximo ponto, no primeiro ponto da carreira, a gente fez um ponto baixíssimo. Agora a gente vai substituir esse ponto aqui. Ó, a gente vem aqui por dentro desse próximo, ó, esse é o ponto, a gente vem por dentro desse próximo ponto aqui, tá bom? A gente vai substituir a parte de cima do ponto, ó, aqui, e agora a gente vai fazer a outra parte do ponto, que é essa daqui. A gente vai entrar aqui dentro do ponto baixíssimo. Ó, a gente finalizou aqui, fez o arrematezinho, tá bom? Agora a gente vem aqui por dentro, ó. Vamos pegar mais umas, umas, uns fiozinhos aqui, ó. Pra dar mais firmeza pro ponto. Não sei se tá conseguindo enxergar ele aqui, tá? A gente só não deixa muito apertado. Vamos dar uma apertadinha. Não muito frouxo, mas também não muito apertado, tá bom? Ó. O nosso remate aqui, ó, imperceptível, tá bom? Bonito, né? Agora a gente vai rematar aqui por dentro. A gente dá um nozinho aqui, pega uma pontinha aqui do ponto, puxa aqui, bota por aqui, ó, por dentro, fazer o um nozinho. Agora a gente vai passar esse fiozinho por dentro de alguns pontos aqui, ó. Se você quiser, você pode colar essa pontinha aqui, se você se sentir mais segura, pra, com receio de, de soltar, né? Aqui, ó, a gente passa por dentro de alguns pontos e depois a gente corta. Feito o nosso arremate, ó, imperceptível, nem dá pra ver. Tá bom? E assim também não fica aquelas emendas pro lado de dentro, quando a gente faz uma carreira sem fim, né? Não fica aquelas emendas por dentro, tá bom? Ó, ficou muito, muito, muito bom. Agora, como a gente vai trabalhar com aquela fazer aquela portinha? Existem duas formas para a gente fazer carreiras de vai e vem, que é essa aqui que a gente fez, ou a gente pode fazer uma carreira, começar a carreira aqui, ó. Começar a carreira aqui no meio, por exemplo, dá a volta toda e a gente para aqui, corta o fio e faz um arremate. Tá, pode ser assim, ou a gente pode fazer começou a carreira aqui, dá a volta todinha, chegou aqui. Vira o nosso trabalho e volta fazendo. Que daí não tem arremate, tá? A gente pode fazer dessas duas formas. Vamos começar aqui primeiro fazendo, começando a carreira, tá? A gente vai pegar e vai dividir essa nossa lateral aqui, ó, daqui até na outra ponta aqui da nossa lateral. Deixa eu ver aqui. Aqui, tá? A gente vai contar quantos pontos tem e a gente vai achar o meio dela. Tá bom? A gente vai deixar uma, uma partezinha aqui pro cachorrinho tá entrando e saindo da caminha, tá? Eu vou dividir aqui a minha, vou contar bem certinho, vou fazer o cálculo bem certinho e eu já volto aqui pra passar pra vocês quanto que ficou, tá? Ó, resolvi mostrar pra vocês como é que eu tô fazendo, tá? É que ficou grande essa peça, mas daqui, ó, desse canto aqui até esse outro canto aqui, deu 43 pontos baixos, tá? ó, ficou o cantinho assim. Tá bom? 43 pontos baixos. Agora a gente vai ver a metade desse de 42 pontos baixos. A metade seria 20 e 21, tá? Então eu conto 21. 1, um, aqui ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Aqui, 22 seria 40 e. 44, né? Como tem 43, então a gente usa aqui, ó. No vigésimo segundo. Daí vai ficar bem certinho. 21 pontos pra cá, pra esse lado. E 21 pontos pra esse lado de cá. Tá bom? Então, esse aqui é o centro. Agora, a gente vai decidir quanto que a gente quer que fique essa abertura. Você pode. É, fazer menorzinha, se o cachorro for menorzinho, você pode fazer maiorzinha, tá? O importante é só a gente deixar a mesma quantidade de pontos daqui para cá, a mesma quantidade de pontos que a gente vai deixar daqui para cá, tá certo? Entendeu? Aqui, ó, eu acho que eu vou deixar aqui, ó. Deixa eu contar aqui. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu acho que eu vou deixar aqui, ó. Aí, a gente vem aqui, ó, passa o fio pra esse lado. Deixei 12 pontos, tá? Vamos ver que tamanho que vai ficar essa abertura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vem aqui com uma, um fiozinho, eu tô engambrando aqui, viu, gente? Tô, ó, eu acho que aqui fica um tamanho bom, uma abertura boa. Se você achar que ficou pequeno, você volta uma... Uma casinha, tá? Eu acho que eu vou voltar uma casinha. eu prefiro um pouquinho maior do que pequena demais, que o cachorro não consegue passar, tá? Aqui. E uma casinha aqui. Eu acho. Aí a gente tenta imaginar como é que vai ficar essa abertura, tá? Porque a gente vai subir ela aqui, ó. Pera aí. Ela vai subir, a gente vai subir ela aqui, ó. Tá? Assim. Então, eu acho que o meu cachorrinho passa aqui tranquilo. Tá bom? É mais também um detalhezinho também, né? Não é algo que vai impedir o cachorro de, de subir. Aqui a gente já pode tirar, aqui também. Agora a gente vai começar as carreiras aqui, desse lado aqui. Aqui vai ser o início da nossa carreira e aqui vai ser o final da nossa carreira. Essa parte aqui a gente não vai crochetar, tá bom? Vamos começar? Eu escolhi a cor branca e depois eu vou trabalhar com. Ai, peraí, deixa eu pegar aqui. Depois eu vou trabalhar com laranja. Ele vai ficar tipo raposinha. O tema raposinha, sabe? Vai ficar tipo o tema raposinha. Mas se você quiser também, pode trabalhar com outras cores, outras combinações de cores. Fica legal também. Deixa eu pegar aqui, ó. Um amarelo queimado aqui também fica bonito, ó. Tá? Aqui também ficaria bonito um, um tom de marrom. Olha só que coisa linda. Olha só. Tá? As combinações de cores você pode fazer com o que você tem em casa ou se você já tem uma encomenda desse, dessa caminha, né? Você vai fazer aí conforme seu cliente quiser, tá? Vamos começar a nossa carreira aqui. A gente vai trabalhar com ponto baixo centrado, tá? Então a gente vai vir aqui nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, vai inserir a agulha, pode tirar a marcação, aquela lá você deixa, tá? E aqui a gente vai deixar um pedaço do fio pra gente arrematar ele. Vem aqui e puxa o fio que vem do novelo. Ó. E assim a gente começa com o nosso primeiro ponto baixo. Desculpa, eu não mostrei pra vocês. Vou mostrar de novo. Aqui, ó. Aqui fica no automático, né? A gente esquece de mostrar. Vou deixar um pedaço do fio. Vou pegar o fio que vem do novelo puxar pra frente. Assim. E aqui eu faço uma correntinha. Esse aqui vai ser o nosso primeiro ponto baixo, Tá? E agora eu vou arrematando esse fio junto aqui, ó, e vou fazendo ponto baixo centrado sobre ponto baixo, ponto baixo sobre ponto baixo, igual eu fiz nas outras carreiras lá, tá? Uma sugestão para vocês, para vocês acertarem na tensão do ponto, é sempre deixar um pouco de fio, deixar o fio mais solto, você deixa dentro da, do seu trabalho uma quantidade de fio assim, ó. Pro seu fio não ficar esticado, sabe? O fio que vem do novelo ficar esticado e você fica puxando assim, ó. E o seu ponto vai ficar é, tensionado muito puxado. Então, o bom é você deixar um pouco de fio dentro do, do trabalho. E quando acabar esse pouco, você já deixa. Mas tem que deixar o fio solto para você trabalhar, assim, ó. Solto tá assim. Vai fazer com que seu ponto não fique é, apertado, tá? Então. É isso, vamos seguindo fazendo ponto baixo centrado sobre ponto baixo. Se você quiser dá para passar uma colinha nessa ponta aqui para não escapar, tá? E é isso. Eu vou terminar aqui quando eu chegar aqui na minha outra marcação e eu volto pra gente finalizar essa carreira, tá bom? Voltei aqui para gravar para vocês aquele cantinho que a gente fez encerrou a carreira anterior. Lembra que a gente fez um ponto baixíssimo e depois a gente fez um ponto baixo. Voltei aqui pra fazer junto com vocês, pra vocês verem como que eu faço pra não ficar aquele degrau tão grande aqui na hora de fazer o ponto, o ponto baixo centrado, tá? A gente vai pegar esse ponto aqui, que esse era o último da nossa carreira anterior, fazer o ponto baixo normal, tá bom? Nesse aqui, ó, se a gente pegar aqui embaixo, nesse ponto aqui, ó ponto baixo centrado desse, dessa carreira aqui ele vai ficar com uma queda muito grande aqui sabe vai ficar essa um aqui e um aqui embaixo então a gente vai pegar a gente vai tentar pegar o meinho desse é, ponto baixíssimo aqui tá bom aí você tenta a, colocar a agulha ali ó tá e puxa para frente o fio ele não ele ficou com uma queda um pouco menor quase imperceptível ó Tá? E aqui a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai pegar aqui, ó, nesse centro aqui de ponto. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Aqui, ó, nesse aqui, tá bom? E aí a gente continua fazendo a nossa carreira até lá o finalzinho. Deixa eu pegar errado aqui o ponto. Vou pegar o centro do ponto aqui normal. Ó, que aí a queda dele fica um pouco menos perceptível, ó. Ele vai gradativo, tá vendo? Não sei se vocês conseguem perceber aí. Ele vai gradativo caindo, tá? Depois isso no resultado final não vai dar diferença nenhuma. Aqui, continuo fazendo até chegar ao final aqui, ó. Vai fazendo ponto baixo centrado até a nossa marcação ali que a gente fez. Vamos fazendo aqui até chegar a marcação. E aí, existem duas possibilidades para a gente fazer aqui, tá? Eu gosto de ensinar as duas, porque aí você pode optar ou por uma ou por outra. Aí fica a sua, a sua escolha, tá bom? E a gente faz ainda nesse último ponto aqui. Tá? Aqui, existem duas possibilidades pra gente fazer. A gente pode virar o nosso trabalho. Deixa eu tirar aqui por aí. É que ficou grande aqui. A minha mesa, ela tá com espaço pequeno. A gente pode virar o nosso trabalho assim. Assim, ó. e voltar fazendo as carreiras aqui, ó. A gente faria uma correntinha e voltava fazendo ponto baixo centrado, um ponto baixo centrado para cada ponto baixo centrado que a gente fez na carreira anterior, tá? Ficaria é, como a gente faz na base, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Entendeu? A gente poderia fazer assim, para quem não gosta muito de, de arremate, essa opção fica fica boa. Só não acho, só não sei se ela vai ficar muito bonita. Como eu não fiz ainda, eu tô fazendo junto com vocês, ó, eu não eu não gostei do resultado tá, mas quem quiser pode ir fazendo. Continua fazendo aqui, vai até o final. Chegou aqui no final, chegou aqui, ó, veio aqui, aqui pra esse lado aqui, tá? Finaliza, faz a mesma coisa e volta. Na verdade, eu vou fazer só duas carreiras brancas, tá? Vou fazer duas carreirinhas brancas. É, mas eu não vou fazer assim, tá? Eu vou cortar, porque depois a gente vai ter que. A gente vai fazer um, um acabamento. A gente vai fazer um acabamento aqui nessas laterais. Então, vai ser fácil de arrematar, não vai ser difícil, tá? Ó, depois a gente vai vir é, nas carreiras. Quando a gente terminar as carreiras, a gente vai vir com uma carreira de acabamento nessa lateral, aqui embaixo, vai subir a outra lateral aqui. Então, vai ser fácil de arrematar, não vai ser difícil. O que, que a gente pode fazer agora aqui? A gente faz uma correntinha, a gente corta o fio que vem do novelo, tá? E a gente começa uma nova carreira, tá bom? aqui nessa lateral aqui, ó. Tá? A gente começa novamente a carreira aqui. Deixa eu cortar esse pedacinho de fio que ficou da carreira anterior. Então a gente vai fazendo assim, a gente vai, eu tô com a agulha aqui do outro. A gente faz vários projetos no mesmo dia, né? Trabalha com vários projetos. Aqui a gente vai Começar uma nova carreira desse lado aqui, para ficar as carreiras todas do mesmo ladinho, eu acho que fica mais. Uh, organizado, vamos dizer assim, não sei se essa é a palavra. Tá? E aqui, então, a gente fez assim, ó. A gente pegou o centro do ponto aqui, ó, o centro desse primeiro ponto, aqui, deixou um pedacinho para arrematar. E puxa o fio que vem do novelo. E faz uma correntinha, tá bom? E agora a gente vai voltar fazendo um ponto baixo, centrado, para cada pontinho de base. Tá bom? Esse fio branco meu aqui ficou fino aqui, eu acho que eu vou cortar um pedaço. É, ficou muito fininho aqui. Eu vou cortar um pedaço dele, nesse pedaço que ficou fininho. E vou. Aqui, começou a engrossar. E aí a gente corta esse pedacinho aqui, ó ficou muito fino, daí ele não dá, é, não sustenta muito, né? E também dá diferença até muito depois. Então vamos lá de novo. Pega o fio aqui, puxa para cima, tá? Agora a gente volta fazendo um ponto baixo centrado para cada pontinho de base que a gente fez. Depois, é, quando a gente é, for subir, é, que a gente subir as carreiras laranjas e terminar a altura, depois a gente vai vir fazendo um acabamento aqui. Vai ficar bem bonito, você vai gostar, tá? Eu vou fazer aqui a minha carreirinha, um ponto baixo centrado para cada pontinho de base. Quando eu chegar aqui, desse lado aqui, ó, eu volto pra gente continuar, tá bom? Tô terminando a minha carreira aqui, ó. Terminei ela e a gente vai fazer aquele mesmo processo, tá? Vamos fazer uma correntinha aqui, cortar o fio e puxar ele para fora assim, tá bom? Ficou assim as minhas carreiras. Depois aqui, ó, onde a gente tinha aquela quedinha, ó, nem dá pra ver, gente. Nem dá pra ver direito. Imperceptível. Deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui. Ó, essa aqui, esse é o canto onde a gente terminou. Então, nem dá pra ver aquela quedinha do, do ponto baixíssimo da carreira cinza. Agora a gente vai começar com a cor laranja. E o processo vai ser o mesmo, tá? Aqui, ó. A gente vai pegar o fio laranja. Deixa eu ver aqui que está aparecendo aqui. E a gente vai começar a nova carreira aqui, igual a gente fez nas outras, tá? Deixa um pedaço de fio. Começa a carreira aqui. Faz uma correntinha e volta fazendo pontos baixíssimos, tá? Eu vou fazer aqui, eu ainda não sei quantas carreiras no total eu vou fazer na cor laranja, tá? É, mas eu acredito que eu vou fazer mais umas três carreiras, tá? Você vai fazendo o mesmo processo. Fechou lá, terminou aqui, corta e começa a carreira aqui novamente, tá? Três carreiras na cor laranja. Se eu mudar, aí depois eu venho aqui e aviso vocês. Mas a princípio é três, no mínimo três carreiras, tá bom? Já volto pra a gente continuar daí para fazer as carreiras de acabamento. Terminei aqui as minhas três carreiras eu achei que ficou uma altura boa porque a gente agora vai fazer uma carreira de acabamento, tá bom? Eu vou arrematar esses esses fios aqui, ó, aqui para dentro. Eu podia ter arrematado antes. Quando eu ia chegando aqui, eu já podia botar o fio, mas acabei esquecendo e não fiz. Mas, não tem problema. Agora, eu vou arrematar aqui assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu vou arrematar aqui. Eu pego uma agulha de tapeceiro, tá? Coloco aqui na agulha. E vou passar por dentro de alguns pontos aqui, ó. Dessa carreira aqui de baixo. Dá pra ver aí? Ok. Tá? É bem simples, não tem mistério também. Dá pra passar uma colinha aqui também, tá? Se caso vocês se sentirem mais seguras, quiserem ficar mais firminho o trabalho, tá bom? Soltou aqui, ó. O fio da agulha. E aqui eu vou passando por dentro de alguns pontos, depois eu venho aqui e colo. Vou fazer isso com todas elas. Com todos esses, esses fios que ficaram aqui, já vou fazer agora, porque aí fica mais fácil para eu ensinar a próxima carreira para vocês. Vamos ter um pouquinho de paciência. Crochê com fio de malha é assim mesmo, tem que ter um pouquinho de paciência, é normal. Aí, com, com mais paciência, fica mais bonito. Também arrematar não é um bicho de sete cabeças, né? Claro que se a gente pode evitar, a gente evita. <laughs> e aqui eu passo essa aqui. Pois eu passo aqui, continuo passando. Vou passar esse último só pra gente continuar trabalhando. Depois eu faço melhor esses arremates, só pra não incomodar aqui. Enganchou aqui. Tá. Depois eu continuo fazendo os meus arremates aqui. Vamos girar aqui. Aqui. Voltei. Aqui eu fiz meu último ponto. Aliás, o meu último ponto era aqui. Só que como eu arrematei, escondi o último ponto. Tá? Ó, tá vendo que aqui segue, ó. Acabei não fazendo esse último aqui. O carro barulhento. Aí eu venho aqui, ó. E faço o último ponto. Aqui, ó, nós vamos descer fazendo mais uma carreira em toda a volta. Vou fazer uma correntinha pra gente poder virar aqui, ó. Aqui nessa partezinha é um pouquinho mais chatinho de fazer, mas vai dar tudo certo. Tá? Fiz uma correntinha. No mesmo lugar que eu fiz o, o último ponto, eu vou fazer mais um ponto. Deixa eu ver se eu fiz certo aqui. Ó, vai ficar um. Pra cada carreira que a gente fez, a gente vai fazer um ponto, tá? Então, vão ser três, três pontos laranja, aqui na carreira laranja, dois aqui. Então, são cinco pontos. Eu tenho que fazer cinco pontos baixos aqui nessa lateral. Ó, já não deu certo. Tô pegando errado aqui. Pera aí, gente. Ah, é porque tem que pegar aqui, ó. Tá? Um. Dois. A gente vai ajeitando Três Aqui Pra gravar é mais difícil ainda Quatro E cinco Cinco Ficou assim, ó Tá bom? Agora a gente vem aqui, ó, e faz um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou fazer até o finalzinho e já volto. Aqui, ó, cheguei no último ponto e aqui nesse aqui, ó, a gente faz um ponto também, tá? Que vai ser o nosso primeiro ponto da carreira lateral. Um, aqui, tô conseguindo ver aí, né? Dois. Três. Quatro e cinco. Fizemos uma correntinha. E aqui a gente volta fazendo um ponto baixo centrado, tá? Então aqui é o centro do meu primeiro ponto. A gente volta fazendo um ponto baixo centrado para cada pontinho de base. Então no total a gente vai ficar com quatro carreirinhas. Na cor laranja, esse meu fio ele é muito bom de crochetar, muito bom, só que ele é mais mole, né? Não vai ter tanta firmeza aqui no meu no meu trabalho, não, não tem problema. A gente vai ajeitando assim, mas ele é muito bom de crochetar, muito macio. Ó, vai ficando assim, ó, tá? Aqui, aqui, ficando assim. Eu vou dar a volta aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu, eu volto pra gente continuar o trabalho, tá bom? Pronto. Terminei a minha volta aqui, ó. Deixa eu desmanchar aqui só pra vocês verem aqui onde vai ser o último ponto. Aqui, ó. Você segue essa linha aqui, ó. Tá? Então, aqui ainda vai ter um ponto baixo. Então, a gente faz esse último ponto baixo aqui, centrado. Opa. A gente vai cortar o fio e vai fazer um um, um arremate invisível aqui, tá? Vamos finalizar esse aqui invisível para ficar mais bonitinho, porque essa parte aqui vai ficar bem na frente, tá bom, gente? Então vamos fazer um arremate invisível aqui. Aqui, ó, a gente vai vir aqui embaixo, nesse ponto aqui de baixo, ó. Tá? Vamos descer aqui. Vamos ver como é que vai ficar esse arremate, se vai ficar bom. E vamos vir aqui, ó, passa a tua mão pra cá, pega dentro dali onde saiu, e ali onde saiu o ponto, e mais nesse aqui, ó, nesses dois, tá bom? Pra gente ajeitar aqui, ó. Ficou bom, ó, tá vendo? Com acabamento bem certinho. Aqui a gente vai arrematar. Pode dar um, uma, um nozinho aqui, ó. Assim, ó. Passa pra cá e passa pra lá. E agora a gente passa por dentro de alguns pontos aqui. Opa! A gente passa por dentro de alguns pontos. Aqui. Saiu dentro do fio. Não estraguei o ponto aqui, não. Depois eu termino de arrematar aqui, tá? Vou passar por mais dentro de alguns pontos, vou terminar aqueles também. E colo a pontinha. Agora a gente vai fazer a nossa última carreira, que, esse é, que é a carreira de pontos baixíssimos, tá bom? Ó, o fio residual às vezes eles vêm, ele vem com uns pedacinhos falhados, ó. Então, como eu já vou começar uma carreira nova, eu vou cortar esse pedaço aqui, ó. Mas é a mínima coisa, tá vendo? E jogo fora. Deixa eu ver como é que tá aqui. Tá muito fino, vou cortar mais um pedaço. Ó, tirei mais um pedacinho. Tá bom? E agora a gente vai fazer a nossa carreira de pontos baixíssimos. Você pode começar em qualquer lugar. Essa carreira aqui. Eu vou começar ela em outro lugar só pra gente ficar mais fácil de fazer o arremate depois aqui, tá bom? Peguei aqui na lateral. Pode começar em qualquer lugar que você quiser, tá? Não tem um lugar específico. Só escolher aqui pra ficar um arremate separado dos outros arremates, tá bom? A gente deixa um pedaço de fio assim, ó. E agora a gente puxa. Ó, aqui não vai ser ponto baixo centrado. Não vai pegar o centro do ponto, tá? Aqui você vai pegar as duas argolinhas assim, ó. Essas duas argolinhas de cima. Quem já sabe, tudo bem. Mas às vezes tem gente que não sabe que é a primeira vez, né? E a gente vai deixar esse fio aqui solto e vai pegar o fio que vem do novelo. Vai botar a agulha aqui nessas duas argolinhas. A gente não vai trabalhar mais centrado, agora é nas duas argolinhas de cima, tá? Vai pegar o fio que vem do novelo e vai tirar assim. Ó. Bota a agulha lá, pega o fio do novelo, puxa para frente e tira o fio todo. Tá bom? A gente vai fazer isso por toda a volta inclusive ali naqueles cantinhos ali do, do da portinha da nossa caminha, tá? Ó, a gente vai fazendo isso. Eu vou fazer até chegar ali na portinha para mostrar para vocês como é que vai ficar ali na portinha, tá? Cheguei aqui no final ó da carreira e aqui a gente continua fazendo, tá? Até inclusive naquele falso que a gente fez ali naquele acabamento falso que a gente fez também pode fazer um ponto baixíssimo. E aqui a gente segue fazendo por toda a volta, um ponto baixíssimo para cada ponto de base que a gente foi fazendo, tá? Eu vou fazer aqui a minha carreira. Quando eu chegar aqui no final, eu volto pra gente fazer o arremate juntas, tá bom? Já volto aí. Cheguei aqui no final, ó, no meu último ponto, tá? aqui ainda fiz um ponto. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai cortar o fio que vem do novelo. Tá bom? Vamos puxar o fio para fora assim, ó. E a gente vai fazer um ponto baixíssimo falso aqui também. Vamos botar o fio na agulha de tapeceiro. Agora a gente vem aqui, ó, nesse primeiro ponto aqui, a gente vai entrar dentro das duas perninhas dele, aqui uma e aqui outra, tá? Vai passar o fio para lá. Agora, a gente vai passar nossa mão pra cá e vai colocar o fio dentro ali daquela argolinha onde estava saindo o nosso último ponto. E vamos sair lá atrás, ó. Tá bom? Ó, ficou o último ponto. Tá? Agora que a gente dá uma, uma laçadinha, ó. Dá uma laçadinha. Passa uma colinha aqui e arremata esses. Esses fios aqui. Eu vou fazer todos os meus arremates e eu já volto pra gente continuar. Então, pessoal, terminei os meus arremates, tá? Fiz todos os arremates agora e a minha caminha tá pronta. Agora, a gente vai fazer aquele detalhezinho em couro. Eu já deixei a minha agulha aqui só para me marcar, não perder a minha marcação de onde que eu ia colocar, tá bom? Eu vou usar esse pedaço de couro aqui. Eu cortei mais ou menos de 7 a 8 centímetros, pode ser uns 8 centímetros, tá? Eu vou fazer um detalhezinho aqui, assim, ó, aquele detalhezinho em couro que dá todo aquele charme no nosso trabalho, né? Eu vou utilizar esse pedacinho de ossinho aqui, ó, assim, ó, porque ficou bem bonito com o dourado. Mas também tem as opções em biscuit, que eu utilizei nos outros kits, nos kits higiene, né? Eu usei no kit borboleta e no tema safari, tá bom? Mas eu preferi usar esse ossinho aqui, mais delicado. Tá bom? Pra isso, a gente já cortou. Aí você vai escolher o lado, tá? Eu escolhi esse lado de cá, mas se você quiser, tem aqui o meinho também, que dá pra colocar, ó, no meio da portinha. Dá pra colocar aqui nesse outro lado também, mas eu preferi é, colocar aqui. Eu achei o centro do meu trabalho aqui, o centro da portinha, entre essa parte e essa parte aqui, e marquei aqui é bem simples tá a gente vai passar uma colinha no, no couro não tem segredo aqui a gente só vai passar a cola pode passar bem assim não tem não tem é, quantidade exata né mas quanto não dá pra passar demais mas também não dá pra passar pouquinho então a gente coloca ali uma quantidade boa no, no couro, e aí, a gente coloca aqui bem certinho, na altura que a gente acha que vai ficar legal, tá? Mede bem certinho antes. E segura aqui. Pressiona o corinho, tá? Eu vou colar o couro aqui, eu já volto pra gente colar o outro detalhezinho. Pronto, aqui, ó. Colei o meu pedacinho de couro, tá? E agora, eu vou centralizar aqui o ossinho e vou colar. A gente faz esse mesmo processo, tá? A gente passa um pouco de cola. Essa cola, sim, ela, ela não é cola instantânea. Ela demora um pouquinho para secar. Mas a vantagem é que se você colar errado, <laughs> dá pra você corrigir a tempo, né? A cola instantânea é meio difícil. Aí é perigoso estragar o trabalho. Então, essa aqui, ela demora um pouquinho mais para colar. Mas pelo menos, caso você errar, tem, dá tempo de você tirar o, o corinho, o detalhe e consertar, tá? Vou achar mais ou menos aqui o centro e vou colar. Tá? Vou colar o meu aqui e já volto. Colei aqui o detalhezinho, ó, desse ossinho. Ficou pronto, ficou assim, ó. Ficou bem delicado, bem bonitinho, tá? E aqui eu fiz o seguinte: eu comprei um tecido, assim, ó, de tema cachorrinho, tá? Comprei é, uma espuma, assim, ó. Esse tipo de espuma aqui, ó. Tá bom? Levei numa costureira o, o tecidinho e ela costurou na, na medida e colocou o zíper, por quê? Porque se caso a gente precisar tirar o paninho pra lavar, fica mais fácil com, com o zíper, né? Tá bom? E aí, ficou assim. E de quebra, a costureira fez pra mim um ossinho com o mesmo tecido do do colchãozinho, ó. Depois vai ter as fotos ali também. Tem as fotos no meu Instagram pra você ver como é que ficou. Ficou bem legal, tá? Ficou um trabalho bem bonito. Ficou uma coisa bem diferenciada para o cliente, para seu cliente. E assim, ó, é, eu levei em média, em média para confeccionar essa caminha, entre 8 e 10 horas, tá? É mais ou menos isso. De material, se eu não me engano, eu gastei, acho que 50, 60 reais. Com as linhas, é, o tecido, o colchãozinho. E os detalhezinhos aqui, eu acho que foi uns 60 reais, tá? E assim, ó, essa caminha aqui eu fiz pro meu pet, tá bom? Mas se algum cliente meu pedir, eu vou vender na faixa de 250 reais uma caminha dessa. Não vendo menos por isso, menos que isso, tá? É na faixa de 250 reais uma caminha dessa, tá bom? Eu acho que é um preço justo. Acho que é um preço que cabe no bolso daquele que tem um pet que vive dentro de casa, né? Porque sempre é pra um cachorrinho de dentro de casa mesmo. Fica um trabalho bem diferenciado, tá bom? Uma coisa exclusiva. Você pode também, sabe, fazer o quê? É, pode colocar a etiqueta com o nome do cachorro em, em couro, mandar é, gravar o nominho do cachorro com, Colocar a plaquinha aqui, ó. Tá bom? Dá para fazer várias coisas. Você pode fazer um ossinho em formato de crochê aqui também, com a própria linha, né? Com o fio branco aqui, por exemplo, daria para fazer um ossinho em formato de crochê. Com certeza, aqui no YouTube deve ter algum um passo a passo ensinando fazer o ossinho. Tem várias coisas que dá para gente fazer aqui pra agregar valor, tá bom? No nosso trabalho. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da aula. Se inscreve no canal, deixa um comentário aí. Segue -me, me segue também lá no Instagram, Atelialita Chimizo. Se você fizer seguindo passo a passo, quiser colocar lá no Instagram, me linkar na, na sua foto, que eu vou estar tá compartilhando também, tá bom? Beijinhos, tchau tchau e até a próxima aula. Muito obrigada por crochetar comigo. Se você gostou, curta, comenta e compartilha. Para mais vídeos, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.